Depois de 2 noites em Banff, trocamos de camping. Fomos para um camping em Lake Louise. A estrada de Banff até Lake Louise é maravilhosa, uma natureza deslumbrante. E essas são as famosas passarelas para os animais atravessarem em segurança. Tentamos parar no centro de Lake Louise. É um centro pequenininho, mas muito lindo. Mas, infelizmente, o estacionamento estava lotado. Então, tivemos que fazer o sacrifício de ir direto para os nossos passeios. E depois fomos direto para o camping também. Nem tentamos parar de novo. A gente trocou de camping e aí a gente tá agora no camping Lake Louise. Aqui as crianças estão ali, o Edu vai fazer um churrasco pra gente. E esse aqui, ó. Esse aqui é diferente, mas é pequenininho, porque aqui esse espaço é para 2 trailers. Então, se chegar um vizinho, vai ficar bem coladinho na gente. E ele também não tem água e nem lugar para jogar fora a água de uso, né? Tanto do chuveiro quanto do vaso sanitário, da pia, que fica armazenado. Então, hoje a gente tem que economizar bastante água. Aí tem espaço para lá. Mais trailers para lá. Trailers, motorhomes. Uma paisagem bem bonita. A Valentina me gritando. Tá ali. A gente esqueceu de tirar a carne da geladeira, então do freezer. Agora tá descongelando a carne no micro-ondas. Eu espero que dê certo, porque eu queria comer um churrasquinho. O Eduardo quer que eu faça arroz. Eu falei que não, que a gente pode adotar o estilo canadense, com tomates, carne e tomate. Ó, que belezinha. Mas eu vou fazer. Vou só mostrar aqui pra vocês como é e eu vou lá fazer um arrozinho. Com muita preguiça, mas vou. Aqui realmente é o banheiro.
Aí amanhã a gente volta pro mesmo camping que a gente ficou os outros 2 dias. Tá fechado. É um banheiro, mas está fechado. Então vamos voltar. Atrás montanhas, mais espaço para camping. E voltando. Lenhava decente. Um lenhador profissional, vai lá. Eu terminei, ó. Nossa, serviço já feito, ó. Eu tô descalço. Faz. Vai, lenhador. Ah! Eu quero um pedaço pequeno pra começar a fogueira. E pode cortar um pra fazer igual que o marshmallows. Os fiapinhos? É. Nossa, não dá pra fazer. A Valentina tá fazendo. Ah, Jesus, Valentina. Uma hammer. Você tá fazendo papá? Sim. Deixa eu ver seu papá. Nossa, que papá mais gostoso! É, o Sente vai comer? Yes. E a Nina? Só o Sente? I make with but Ah, entendi. Você vai comer o papá da Valentina, Vicente? Tem árvore pra isso. não. Já tem milho aí? Ó. Tá quase. Pega um garfo lá pra ela. E temos carninha, milho, arroz pro senhor Eduardo, tomate, que delícia. Valentina calçando o sapato, Vicente já comendo carninha. E depois vamos ter fogueira com marshmallows. Sujeira do milho. Viviane já tá comendo. Vem aqui, ó. Deixa eu queimar 2 marshmallows. Pronto, vamos comer. Será que quer, Vi? Marshmallow ou fogo? É? E Fica viva o longe, dois. hein? Deixa eu filmar essa situação do papai colocando 2 em 1. Não vi. E aí tá bom, aí tá bom. Vicente, você vai cair lá, filho? Chega. Mais pra cima. Confesso que eu não tô nem um pouco empolgada de ficar aqui fora no frio. Senta aqui, Nina. Mas a criança Vicente adora, né? Nina, where are you? Senta aí. E já que você põe também, tá? E já papai senta ali com você pra pôr. Faz 2. E tenta não Não dá derreter. nada, né? Não, mas põe Vi lá, senão não vai fazer.